Olá, chegamos no nosso último vídeo desta temporada 2016. Espero que tenham curtido muito com as dicas culturais. A partir de semana que vem sou de férias. Na outra semana, terminei o programa com um convidado especial, o Betinho Neto, da Sanatório Geral, para falar do evento Viva Pagu. Foi bem bacana lá no sábado. Parabéns mais uma vez. E desta vez eu vou iniciar com o nosso convidado, o Heitor Ramos. Venha pra cá. Tudo bom, Tudo bom, Heitor? Laura. Obrigada por vir. Obrigado você. E o Heitor tá aqui porque ele é idealizador do Encontro de Criadores, que acontece nesse final de semana. E eu queria Sim. que você fizesse o convite, então, pro pessoal que tá nos assistindo. Bom, eu queria convidar todos vocês que prestigiam o Boc News, que eu acho que é uma iniciativa super bacana falar sobre as dicas culturais da região, para nos dias 9, 10 e 11, sexta, sábado e domingo, comparecerem no Encontro de Criadores. Um evento multicultural, onde vão ter food trucks, food bikes, oficinas, bate-papos. A entrada sempre gratuita, a gente só pede que colabore doando um livro para ajudar o projeto Leia Santos. E além de tudo, o principal, vão ter uma série de expositores e artistas expondo e comercializando suas ideias e produtos criativos. Qual o horário que vai funcionar? Sexta do meio-dia às 22h e sábado e domingo das 14h às 22h. E é legal que além, você falou, né, tem os food trucks, food bikes, enfim, é economia criativa ali também na gastronomia, tem música e também tem sempre bate-papos, workshops, tudo incentivando a economia criativa, né, Heitor? Sim, eu queria sim. que você destacasse alguns workshops que de repente ainda estão com vagas abertas. Então, na verdade a nossa ideia, além do evento em si ser uma plataforma multicultural, é que a gente estimule e fomente que novas pessoas possam conhecer a economia criativa ou uma série de coisas dentro da economia criativa. Então, na sexta e no sábado a gente vai ter uma oficina de desenho de som com o Jota e com o coletivo Teremin. E no sábado a gente vai ter um bate-papo super legal, que é Visões Criativas, o nome, que é com o Rafael Sobral do Janelas, com o Eduardo Hit do Cinemice e com a galera do Tomobigrafia. E vão ter outras atividades aí, as pessoas podem acompanhar, que se eu falar aqui vai ficar meio muita informação. Então, terminasse falando o local onde vai ser exatamente e fizesse o convite aí pro pessoal ir até lá. Então, vai ser sexta, sábado e domingo, 9, 10 e 11, na Casa de Frontaria Azulejada, que fica ali na Rua do Comércio, na Rua do Museu Pelé. E é uma casa super legal, que muita gente que vive na região nunca teve a oportunidade de prestigiar ou de conhecer ela de portas abertas, então acho que é uma oportunidade de ver a casa também um pouco ocupada de uma forma produtiva e positiva. Obrigada, Heitor, por ter vindo até aqui no nosso estúdio, por ter dado essa dica cultural aí pro pessoal. A gente que agradece e a gente aguarda todos vocês no Encontro de Criadores. E obrigado a toda a galera do Boc News pela recepção boa, excelente de sempre. Muito obrigada. Tchau, até lá, porque iremos. Como o Heitor disse, o Jota, meu parceiro, vai estar lá com um workshop de som. E vale a pena. E continuando com as nossas dicas, neste mês tem dois importantes equipamentos públicos que comemoram o aniversário. A Gibiteca completa 24 anos de atividades e preparou para este final de semana também, sábado e domingo, das 14 às 19, uma extensa programação. Tem campeonato de games, concurso de cosplay, lançamentos e exposições de artes, além do encontro entre os amantes de quadrinhos, produtores de grandes editoras e os principais pesquisadores do segmento no país. E melhor, a entrada é gratuita. Outro equipamento que também faz aniversário e está com uma extensa programação é o Cine Arte Posto 4. São 25 anos de exibições. Neste sábado tem Amor à Flor da Pele e no domingo, um que adoro, é o Fabuloso Destino de Amélie Poulain. São 3 sessões. Uma banda, um show, um movimento, um delírio, uma hashtag. Não recomendados é um espetáculo resultante do encontro dos autores e intérpretes Caio Prado, Daniel Chadon e Diego Moraes e do produtor e autor Edu Capello, neste sábado no Sesc. E no domingo tem o Bazar Coletivo, uma edição natalina para pensar nos presentes de fim de ano. Acontece das 15 às 21 horas no Kawabanga Snack Bar. Tem muitos artistas com seus produtos, além de boa música e comida. E para quem não puder ir neste, não tem problema, no dia 18 eles repetem a dose. Nesta sexta-feira tem show da Ana Carolina com a turnê Grande Sucesso. E teve promoção aqui no nosso Face. 3 pares de ingresso e para o primeiro sorteado a possibilidade de conhecer a cantora. Não ficou sabendo? Então acompanhe mais nossa fanpage, que toda semana tem promoção com ingressos de cinema, além de sorteios maiores como este da Ana Carolina. Bom show para a galera que ganhou os convites! E para encerrar as dicas, a Provence na França está mais perto de Santos com a mostra Correspondências no Armazém Cultural 11. E também tem programação de workshops, confira lá no site.
E muito obrigada a vocês que nos acompanharam nessas últimas semanas. Em especial aos parceiros Malagueta 03 e Escambo pelos looks. E ano que vem tem mais. Já aproveito para desejar um Feliz Natal e um Ano Novo. Ansiosa para pular as sete ondinhas. Fui!